Vice-presidente do Parlamento Nacional, Maria Angelina Sarmento, ratou questão neba jornalista segunda, né? Relacionou o caso, membro PNTL, neba tiro mate veterano Filomeno de Deus, Rony Juan Camilo de Deus e Alahane. Líder segundo órgão soberano, ne lamenta teves, tamba acto violento, hirakne, acontece bebê icona rassouro comunidade, honune, tur deputada PLPN, tempo ona ato reforma, ba institucional no reforma legislação sira neba liga o serviço PNTL nian. Tamba tuir legisladora ne legislação balun la relevante ona o situação atual liliu hanesan autorização armas ba membro sira ne bedala ruma usa ho de protese de sira ne familia. O situação ne bem acontece da la hira ona ha ho hanuin atu ho hanuin atu ia opção rua de ida reforma totalmente hierarquia liderança a Polícia Nacional Timor-Leste e segundo halo reforma da legislação zira nebe colia com a estatuto Polícia Nacional Timor-Leste. Então, talvez a legislação ser nela relevante ou não situação no Hindoro. Que bijakan da política ida ba membro polícia zira atulori armas ba uma mos da laruma la relevante ou na cari. Então, acontecimento nela foi em primeira vez. E a mi colia bebê to a mi laia telefone atu fohanu in basira. Tamba uni wang halo problema, o simu sasang estado nin par sasang ida nin watu proteja uni familia. Haos. Ni la os foba watu proteja uni familia, la os watu proteja uni feng uni wang. Nune deputado PD Ernesto Fernandes Dudu nebe nudar mos veterano ida rezeita total acto crime nebe membro polícia halo ba comunidade. Tambane Ernesto Dudu husu ba governo atu tau atensão ba futuro ba inhira atu halo recrutamento ba membro FON. Ya agora makse isti sansir hakar hatung bibik veterano na isir makte toko sai demok bil mosta dehirai ini makan kando be rekrut ay malahare lahare ba be direktu se mak bel kontribu barai ne se mak la kontribu mai tamba familiarismu tingka kumula asa mawali numan mampun tamu telar mo hilar mo suba tau nu daran sa veterano dali dalor watana ne bel problema kan tamba isti sansir la murni ne. Além de né, presidente da comissão, a deputada Joaquim dos Santos Atetem e a instituição PNTL precisa ir a psicoterapia ida no meio permanente, rodeá-lo teste para membro PNTL Sira Cadafulan, no né prevene acto violento hira que nebe acontece bebê, rode estraga a instituição Nenaran. Esse autocontrolo organizacional é né, fraco. Lei, né, qualquer lei que está ralo, lei é sempre forte, seguro. Desde que Bela implementa a lei de dia. Quando ele aceita a tamanha organização polícia, ele tem que ter uma saída, ele tem que ter uma saída. E o processo de recrutamento é onde a polícia tem que ter de dia, mecanismos, critérios, com a vida. E onde a polícia daqui, o cinema, tem que intensificar os serviços de psiquiatria, psiquiatria e o corpo policial, né? Periodicamente para atuar e membro polícia ser neve e moras psicológicas haruka bakura. Caso membro PNTL ida tiro mate veterano Filomeno de Deus Rony Juan Camilo de Deus né acontece ia lorong Lima Fulanzunho né ia suku Lahani Ocidental Fátima Pereira Elugayo Ziemen.